Olá, meus amigos do canal do Cícero Ferreira. Eu estou aqui agora vendo, mais uma vez, tendo o prazer de uma pessoa fazendo algo que ele agora é que vai falar para vocês o que ele está fazendo ali. Meu amigo, qual é o seu nome? Daniel. Daniel, eu sei o que você está fazendo, mas tem muita gente que não sabe. Se o cara falar que é cabo de inchado, não vai dar certo, que esse negócio está torto, não vai virar. Então fala para nós, o que você está fazendo aqui? Fazendo uma canga. E para que serve a canga? Pra cangar uns bezerros. Tá, mas você pode explicar um pouco melhor? Porque tem muita gente que tá te ouvindo e não sabe o que é isso. Tem muita gente que sabe. Aí, o cara tem que acabar de arrumar ela, lixar. Aí faz uma fura aqui, ó. Certo. E outra aqui. Aham. Uhum. Põe o canzinho. Do outro lado a mesma coisa. Tá. Aí fura aqui no meio. Passa um tamoeiro, que é uma corda assim. Pra pôr a tiradeira. Explica pra nós agora o que é o canzinho que você acabou de falar do segundo furo ali. Ah, o canzinha. É uma peça de madeira. De madeira. Aí você arruma ele certinho, dá o acabamento. Aí vai estar furado aqui, passa ele aqui, uhum. Vai pôr no pescoço do boi. O pescoço do animal. Uma trava? É uma trava, na verdade é uma trava. É uma trava. E aí esse do meio que você falou um nome que eu não consigo lembrar mais? É o tamoeiro. Isso. Pra passar a tiradeira aqui. Ah, agora vamos na tiradeira. Está complicando a coisa. O que é a tiradeira? Tiradeira é uma coisa que vai para prender o boi de trás. Ah, tá. Bom, pessoal, ele falou. Depois eu vou querer ver essa peça pronta. Aí nós vamos... Você mostra para nós depois essa peça pronta para nós dar continuação nisso aqui. Tá bom? Muito obrigado. Meus amigos queridos, aqui está o seu Sebastião Olímpio. Eu sei que vocês se lembram dele do dia que nós estávamos subindo para a casa do seu Deca. E ali nós encontramos com ele, com aquele... Como é que o senhor chama aqueles gadinhos que nós estávamos lá, que o senhor estava puxando aquele dia? Ah, é uma boiadinha de carro. Uma boiadinha de carro. Uma boiadinha, é. Então, o senhor Sebastião estava ali com uma boiadinha de carro, e nós conversamos ali, e trocamos uma ideia ali, e ali eu tive o privilégio de conhecer o senhor Sebastião, como eu também tive o privilégio de conhecer o finado José Olímpio, o irmão dele, que só fui saber aquele dia. E hoje eu estou aqui em Ipuiuna mais uma vez e registrando esse momento juntamente com o senhor Sebastião. Senhor Sebastião, a partir de agora, eu gostaria que o senhor ficasse à vontade pelo seguinte. O senhor já é conhecido por muita gente no Brasil através do meu humilde canal, o canal do Cícero Ferreira. E se o senhor tiver alguma coisa para falar a respeito do que o senhor vai fazer a partir de agora nessa festa que já está vindo aí, o senhor fica à vontade, fale para nós. O senhor tem a data marcada, por exemplo? Ainda não está marcada a data nossa aí ainda. Mas vai ser lá para o dia 14, 15 de abril. 14, 15 de abril. É, por que é sempre no mês de abril? É, todas as vezes aqui é só mês de abril. Só mês de abril? O do meu irmão, o Zé Olímpio, também é tudo mês de abril. O senhor tem uma data, essa data assim, aliás, esse mês assim, por conta de um santo ou é costume de família, como é que surgiu essa ideia do mês de abril? Não, é só porque tem aí Ipuiuna, sempre tem o desfile aí, né? Sim. Então o pessoal costumou fazer, mas vai ser o dia 19 agora. Ah, 19. 19, agora que eu lembrei. Vai ser o dia 19 de abril. 19 de abril de 2020. 2020. Bom, aqueles que gostam, que amam esse tipo de festa, são humilde festa do carreiro, então já fiquem sabendo de antemão, dia 19 de abril de 2020, aqui na cidade de Ipuiuna, Minas Gerais, vocês serão todos bem-vindos, ok? Tem mais alguma coisa que o senhor está querendo falar, que o senhor lembra? Vê se nós continuamos fazendo a festa, igual nós fizemos 2 anos, que aí o meu irmão fartou, aí o prefeito aqui chamou eu e o Maurício, meu, para nós mexer, né? Quem que é Maurício? Maurício é o filho ali, aquele de verde ali. Ô Maurício, por favor, vem até aqui. Aí então nós não tinha outra pessoa para mexer com esse desfile e eu com ele que mexia com o desfile. Entendi. Estamos aí para fazer de novo no próximo ano. Bom, ao lado do seu Sebastião, está chegando aqui agora o Maurício, que é filho do seu Sebastião. O Maurício, então, juntamente com seu pai, serão daqui para frente, até onde eu estou entendendo, os responsáveis pelas futuras festas aqui de Ipuiuna. Então, Maurício, eu não conhecia você ainda e é um prazer conhecer você pessoalmente. E não sei se é um prazer seu me conhecer, mas é meu conhecer você, né? Quem é aquele rapazinho é seu? Filho. Filho. O Maurício tem um filho que está aqui, que eu já mostrei para vocês ele
mexendo ali com a canga, que vai dar continuação para nós a respeito da canga. Vamos lá? Então, eu vou falar pro senhor que essa aqui já tá pronta. É, o furo aí, pro senhor, o furo aqui, o tamoeiro, pra pôr a tiradeira, pra pôr os canzinhos, o furo. Dos aí, dois lados, né? É, aí, ó, serviu. Isso. Agora você pode pegar, então, pra nós o canzil? Aí estão os canzis, né? É, aí, pro senhor. Agora eu vou montar a canga para Esse canzil tem um lugar certo para entrar, né? Tem. Aparece aí pelo que eu tô vendo, tem uma marcação aqui, ó. Tem uma marcação nele aqui, né? O pique dele sempre é pro lado de fora. Aí, ó, como aqui é pro lado de dentro, mas o pique tá pro lado de fora. Entendi. Aí, ó, esse aqui já é pro lado de fora, de lá, né? Aí, deixa eu ver, esse é pro lado de cá, de fora. Entendi, entendi. Isso significa que vai ser amarrado alguma coisa aqui? Vai. Ah, tá. Então, beleza. Isso. Que, no caso, é a brocha. Aí, deixa eu ver, ó. Põe a brocha aqui, aí cango o boi e a brocha aqui, ó. Aí, deixa eu ver. Você viu? Ah, entendi. Isso significa que nesse espaço aqui... Aqui vai o pescoço do boi. Pescoço do animal. Agora é lógico, né? Que isso aí é quase que um bezerro, não é isso? É. Aí, automaticamente não ia caber um touro aí nunca. É. Mas dá pra entender que nesse vão... Passa a mão pra mim, por favor. Aqui. Nesse vão vai o pescoço do boi. Aí em cima também é a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa aí, pessoal. O canzinho, o pique dele sempre é pro lado de fora. Pro lado de fora. O próximo vai ser pra baixo. Aí o próximo. Oh, é tô ficando bom, hein? Aí, ó, pra baixo. Lado de fora. Aí agora passa. Põe a brocha. Aqui. A brocha. Aí. Aí põe no pescoço do boi, canga ele. Aí. Aí, no caso, aí vão dois animais encangados, certo? Um de cada lado? É. Entendi. Aí a brocha aqui. Aí o tamoeiro tá pronto. Aí tem que pôr a tiradeira. Tiradeira, eu quero conhecer essa tiradeira agora. Ela matou, Sebastião. Seu Sebastião tá trazendo a tiradeira. Que, ó, Sebastião, aproveitando a oportunidade. Aí, no caso... Essa madeira da tiradeira, por exemplo, é uma madeira especial, não é qualquer madeira que vai aí, não é isso? Não é, é não é, né? Boa. Essa aqui é madeira de roxinho. Madeira de roxinho. É. Da canga tem que ser uma madeira especial, não? Tem que ser também. Tem que ser também. Deixa eu ver lá agora como é que você tá travando isso. Aí, ó, aí põe a chaveia aqui. E aí canga os outros bois para trás lá e vai emendando. Agora depois que eu vai entendi. Pôr no outra canga aqui e vai emendando aqui para emendar os bois, sabe? Entendi. Aí pega... Quer dizer, aí no caso você tem dois bois, encanga ali mais dois bois, encanga lá mais dois bois e vai encangando. Pode ir até 10 ou 12 ou até mais, né? Você tem quantos anos, Daniel? 14. Você estava envergonhando muita gente que está na cidade perdendo tempo, enquanto você está aqui com o seu avô, não é isso? É, com o seu pai, honrando a sequência de família, né? Honrando a sequência de família, porque ali tem um avô, o pai tá correndo, mas tá aqui perto de mim, ó. Não tem como, né? Só que daí você ficou escuro, ó lá, o pai tá aqui, ó lá. E ali tá o Daniel. E ali estão dois que não quer ser filmado, mas eu vou filmar, três ali, ó. Ali, ó. Aqui não tem jeito não, aqui vocês vão na bala mesmo. Que você é? Maicon, neto do seu tião. Neto do seu tião. Você de vermelho? Gabriel. Que você é da família? Neto também? Regis, neto. Neto também. Rapaz, a família aqui cresce, hein? Não tem televisão em casa não, é? Pois é, pessoal, é isso daí, ó. Tá vendo que bom? Vocês estão aqui agora diante de pessoas simples, como eu e Madalena. A gente ama, né? A gente nem gosta. Esse furo aqui. A gente ama, né? É pra passar o tamoeiro pro lado de trás. Ah, sim, entendi. O que acontece é isso. As pessoas perderam, não todos, né? Lógico, não todos. Perdeu o amor por isso aqui. Nós não queremos que perca. Olha lá onde ele sai. Agora que eu entendi. Mas que... Só que esta canga é de coice, tá? A canga de trás do carro. Cada que é mais grossa aqui, assim, né? Aquela que ele tá fazendo, aquela outra, é mais da frente. Da frente. Uhum. Vai da frente. Aí vai esta aqui, que é a da canga pra pôr o carro de boi aqui, sabe? Essa aqui vai o carro. Essa aqui vai aí o carro pra frente que vai a tiradeira. Aí vai outros tiradeiros pra frente pra emendar outros bois mais pra frente. Esse furo aí no meio que eu tô mostrando aqui agora? Esse aqui? Isso, esse furo aí é o furo que vai... O tamoeiro. Que no caso, passa atrás aqui, ó. Mostra lá atrás. Atrás aqui.
Uhum. E aqui passa ele aqui, aí passa lá embaixo, ó. O senhor tá vendo onde é que ele sai ali? Tô vendo onde é que ele sai. Esse material aí é couro? É couro. É couro. Esse aqui é couro. A gente corta ele, põe na água, deixa amolecer bem, ficar bem molinho para poder coxar. Ah, e é? Aí depois que tiver enxuta, que é aí que vai pôr aqui. Isso aqui é a mesma coisa aqui. Couro também? É couro também aí. Pega, corta, põe na água, porque se for coxar duro, a gente não coxa. Tem pra coxar ele. Olha a Madalena aprendendo lá. Ah, lá, hein, Madalena? Vou ficar boa nisso ainda. Muito bem, bom, essa parte aqui tá pronta. Eu agradeço a vocês por esse carinho, viu? Cantiga. É, ali tá o seu Sebastião trazendo, eu posso dizer, mini carro, né? Mini carro de boi, né? Aí o cara fala assim, ignorando, fala assim, coloca óleo, né? Tá achando que isso aí é propaganda. Não é, isso aí faz parte já, né? Esse cantar aí faz parte, né? Mas tem um produto que vai, né? É só a madeira mesmo, só. Aí eu lembro que tinha um produto que ia pra ajudar a fazer isso. Então esse cantar aqui, pra quem conhece, sabe que isso aqui não é defeito, não. Coisa boa, hein? Muito bom, hein? Esse carro foi eu que fiz. Foi o senhor que fez? Foi eu que fiquei filho desse carrinho aí. Quantos anos, seu Sebastião? Ah, já tá com uns 10 anos já. Uns 10 anos? Tá com uns 10 anos que eu fiz esse carrinho já. Puxa lá vida, hein? Aquele que tá. Aquele que tá. Fala. Falei que ele é um artista. Aquele que tá lá no restaurante do seu Antônio? Quem que fez aquele lá? Não, aquele eu não sei. Ele comprou aí, eu não sei quem. Entendi. Porque o senhor podia falar, não, fui eu, foi fulano de tal, né? É, aquilo eu não sei. Não sabe. Nem me lembro de onde foi que ele arrumou aquele carro. Mas eu tô vendo que ali dentro tem umas coisas boas pra gravar também, que eu vou falar, hein? Tem mais 3 carros ali dentro, tem esse 4, tem mais um ali 5, mais 2 lá, tem 7. E qual que é o meu? É aquele grandão. Qual que é o meu? Ué, o senhor achar. Hein, Madalena? Deixa eu vir pra cá, deixa eu vir pra cá. Gente do céu, ó. Isso, eu tô com 60, vou fazer 62 anos, tô me sentindo com 18, velho. No lugar desse aqui, você remoça. Você fica novo de novo. E eu tô com 72. Eu chego lá. Tá vendo? Eu chego lá. Não tô com pressa não, viu? Mas eu chego lá. Se Deus quiser. Tem um carro ali que era do meu pai. Ele tá só comigo, já tá com mais de 60 anos. Deixa eu só filmar ele lá. Senhor, só um minutinho. Pode ser bem-vindo. Pode. Seu Sebastião. Oi. O senhor tava falando pra mim quase agorinha que o senhor tem um carro que era do seu pai. É esse carro que eu tô me dirigindo aqui, ó. É esse carro. Esse aqui. O senhor sabe mais ou menos quantos anos esse carro tem, Sebastião? Eu vou falar uma coisa pro senhor. Esse carro tá com uns 70 anos ou mais ainda. Ou mais ainda, né? É, só que meu pai comprou ele, já era carro usado. Uhum. Agora só com nós já tá mais de 60, né? Mais de 60 anos. E esse carrinho também foi eu quem fiz também. Esse aqui? É. Esse carrinho é carrinho. Esse aqui, nas festas... Vai criança em cima, jovem, né? Vai. Que eu tenho visto alguma. Essas esteiras aqui, o senhor faz também ou o senhor encomenda? Não, faz. Faz também? Faz. Esse aqui já é um carro maior, olha o tamanho dele. É um pouquinho maior. E a esteira é feita do que, seu Sebastião? Feita taquara. Então, eu fiquei sabendo que tem diferença taquara de bambu, né? Tem. Diz que ela faz parte, agora eu vou enjoar um pouco, hein? Faz parte da família da cana. Sim. Só que a taquara é uma coisa e o bambu é outro. É outro, é. Então a taquara ela é mais maleável, para trabalhar ela é melhor. O bambu não faria isso, né? Faz, mas tem que estalar ele para ficar mais fino. Agora a taquara é só rachar e... Você não tem que estar com outra preocupação nenhuma, é só isso. É só isso aí. É. E esse carro aí puxava, puxa, né? Milho. Puxa milho, puxa feijão com ramo também, lenha, bolhão. Quantos quilos mais ou menos eu calculo aqui? Ah, depende de bois, né? Depende dos bois. Né? Depende de bois. Se eu colocar, por exemplo, 100 quilos, vai ter que ter uma quantidade de boi para puxar. Tem.
E se você colocar 50, 20, que seja, diminui? Não, puxa até uns 300 quilos, puxa. Puxa, né? Puxa. Deixa eu mostrar uma coisa aqui, os rebites, gente. Que capricho, ó. Isso aí é inox. Olha só, que capricho, ó, inox. É inox. Ó. Olha aqui, que capricho que é esse carro de boi. Essas rodas, no caso, que eu tô filmando, né? Isso aí pra nós é agulha, chama. Chama agulha. Agulha. Uma coisa que seria bom depois eu fazer, aí no caso seria bom que esse carro de boi tivesse um outro, pode ser, nos explicar as partes dele. As partes? É, porque eu tô vendo ali, por exemplo, uma roda. Tudo bem, eu sei que é uma roda. Aí, mas aí o senhor vai falar, ó, essa parte aqui é tal coisa, essa parte aqui é tal coisa, essa parte é tal coisa. Igual essas varinhas aqui, ó, que eu vejo muito vocês usar ela. É as varas de ferrão. Isso. É. Existe uma madeira própria. Existe, sim. Cadê a ponta? Ah, pega pra mim essa aqui, seu Sebastião, por favor. Essa madeira, ela é uma madeira própria. É. Qual o nome dessa daí? Ah, essa aqui de diversas qualidades. Mas que tem que ser... É Guarmiri, é Brasa Viva, Tanguí. E isso... É pra, mais é pra fazer as varas, né? E essa ponta? É, essa ponta é o ferrão, fala isso. Mas não é necessariamente utilizado... De uma forma estúpida, mas não, de uma não, forma... é só para chacoalhar assim e os bois... Esse barulhinho já é o suficiente para o animal saber. Para ensinar eles, né? Mas isso aí não depende, tem essa ponta, mas não depende... Para judiar, não? Judiar do animal, entendi. Não, né? Olha só que bacana, gente. Eu estou aqui até meio abobalhado, porque tem muita coisa boa aqui, ó. Muita coisa boa. Essa aí é a tiradeira. Essas tiradeiras são aquelas que vai unindo um animal no outro. Vai unindo um no outro, né? Vai unindo nos outros bois, né? Muito bem feito, né? O capricho mesmo, né? Rapaz, eu gostei de estar aqui com o senhor. Eu já estava até desejando isso. E Deus me deu essa graça. Essa peça aqui? Isso aí chama azeiteiro. Isso aí é para carregar a banha para engraxar o erto, pô. Feito de chifre. O senhor pode pegar uma para mim aqui, seu Sebastião? Pega, ué. Me faz favor, mostra para nós. É um chifre de boi? É um chifre de boi. Aí depois a gente trabalha nele e põe banha aqui dentro para engraxar o carro, sabe? A tampa também é feita de couro, bonitinho. É feito de couro aí, ó. Isso aqui é serviço do Daniel. Danielzinho que faz isso? É, ele que fez isso aqui. Meu papai. Esse aqui não sei se tem, mas... Não tem também. Não tem, mas dá pra entender, seu Sebastião, que a gente consegue entender que aí vai a banha, aí na hora que tiver que engraxar... Aí só... E por que banha de porco? É porque a banha de porco é bom pra engraxar, pra ficar macia, pra plantar, pra não queimar. Então, se tem banha de porco, também tem um segredinho, né? É. Por exemplo, eu poderia usar um óleo. É. Mas já não serviria. Conforme o óleo de porco, não pode pôr. E também foge um pouco da cultura, né? Cultura, é. Então a banha de porco já é uma coisa que vem de anos e mais anos, não é isso? É, entendi. Quer ver? Eu vou mostrar para o senhor. Tem um chifre aqui que tem... Tem um que tem a banha dentro, mas eu não estou achando aqui agora no momento. Enquanto o senhor tenta achar ele, eu vou... Mostrando aqui. Tem uma ali, ó. Não é aquele lá, não? Não é esse aqui também, não? Ah, esse. Achei! Eita, nós, achei! Aí a banha aí. Aí, pessoal. Eis aqui, ó. Banha de porco. Entendi. Aí pega e arranja um pincelzinho, passa no eixo pra não queimar e pra cantar. Porque se queimar, estraga, né? Estraga. Automaticamente o cantar não vai acontecer mais. Não, muito bom. Muito bom, muito bom. Hoje, gente, eu já tive um privilégio grande de conhecer essas bênçãos aqui que eu tô conhecendo. E olha aqui o que ele tem aqui feito também. Um pilão aqui. Muito caprichado. Esse é servido do Maurício. Maurício também? É, esse aí. É artesão? É. Hein, Maurício? Tá escondendo ouro, hein? Tá escondendo ouro, hein? Olha lá, ó. Que beleza. E demora quantos dias, mais ou menos, pra você terminar? Bom, vai depender do seu tempo, né? Vai depender do tempo dele. Isso aqui é o couro, que a gente corta, assim, põe na água.
E aí depois coxa, para fazer o rabo da tiradeira, para fazer a sogra. Eu não sabia que a água amolece ele. Aprendi essa hoje. Se deixar dentro da água, fica molinho para coxar. Aí faz aqueles rabos tiradeira lá, faz sogra, faz o tamoeiro, que é isso aqui. Tamoeiro, laço também? Laço também. Então, põe na água e ele amolece, né? Ele fica mole. Entendi. Porque senão é o coxadura que a gente... É o que eu falo, a gente vai vivendo, vai convivendo com vocês, assim, que tem esse amor pela nossa roça, a gente vai aprendendo coisas, isso vai nos enriquecendo, eu vou ficando mais apaixonado pelo povo roceiro, como eu já sou, e vai aprendendo. Não sabia que um couro na água fica mole o suficiente para lidar com ele. Na água ele fica molinho, o senhor coxa bem coxa. Nunca imaginava. E aí foi faz o rabo da tiradeira, que é esses aí, ó. É isso aqui que é o rabo da tiradeira aí, isso aí tudo eu fiz também. Depois ele volta a endurecer, aí já está pronto para ser usado. Ele enxugar, aí ele fica duro assim, aí para pôr, emendar cada um a junta de boi atrás dos outros. Entendi. Então, e olha que essa madeira aqui é uma madeira que eu fiquei bobo de ver. Madeira. Agora você está falando quantas peças tem um carro? É, por exemplo, a gente sabe que tem o eixo, a gente sabe que tem a roda. E o absorvido? Aqui tem uma divisa. Tem uma divisa aqui, ó. Daqui até aqui chama mião. Que é o mião da roda. Sei, que faz. Aqui, ó, aí, ó, tô vendo a divisa, tô vendo. Isso, tem a parte de baixo. Tem a de baixo, chama cambota. A cambota seria a de baixo? A de baixo, põe o mião, depois outra cambota. Outra cambota. Aí faz a roda. Aqui dentro, aqui por dentro aqui. Tem um aqui, outro aqui, chama reia. São dois pinos? É de madeira. De madeira, dois pinos. Um para pôr aqui, o outro para pôr ali para encaixar. E embaixo também tem dois pinos? Tem. Certo, entendi. Tem sim. Aqui tem o quarto, tem os cocão aqui, ó, deixa eu ver. Ó. Cocão? Cocão, essa peça aqui, ó. Ah, aqui, é. Ó, olha lá. Deixa eu ver aqui, deixa eu... Aí tem o cocão e tem o chumaço que vai dentro aqui e o eixo. O eixo, tô vendo ele ali, desse estavado. É. O cocão, essa peça mais grossa. É, mais grossa para pôr de lá de cá. Depois vem o eixo completo. É. E do outro lado a mesma coisa. É a mesma coisa. Não muda nada. E isso aqui, ó, essa peça aqui na mesa, aqui chama arreia para segurar uma cheda na outra. Ah, tô vendo aqui. Entendi. E esse central que vai? É o cabeçalho. O cabeçalho vai... Pega lá na traseira e vai... E vai até aqui na ponta. Até na hora que vai pôr nos bois. Entendi. Então esse aqui... E aí vai a chaveia, que vai ali, ó. Tem que pôr uma chaveia ali. Esse, a chaveia é onde vai naquele pino, naquele buraco, quer dizer. É, naquele buraco. Ali. Aqui é para o animal... É, aí é para pôr... O rabo da tiradeira, um de lá, outro de cá, com o boi puxar para frente. Rapaz, e que madeira é essa que aguenta um tronco desse, né? Uma madeira especial aguenta, né? É. Aguenta sim. Então esse aqui, ele vai daqui ele abre ali, né? Eu vi que ele abre. É, até lá atrás, ó. Ele vai até lá na traseira do carro. Do carro, né? É. E tem o central, esse central, então, eu achava que o central ele viesse até aqui. Não, ele vem até um ponto. Lá atrás tem uma peça que chama cadeião. Entendi. Que é atravessado assim para segurar a seda e o cabeçalho. Muito bem feito, não? Que capricho, rapaz. Que capricho. E esse aqui, eu vou te falar, ficou muito chique, hein? O carro de boi tem 140... E oito peças. Isso contando com os pinos, contando com o cocão, contando, vai somando, 140 e oito peças. Para dar um... Tem cheta, cabeçalho, tem cadeião, cocão, chumaço. E isso demora mais ou menos, se pegar assim com um ano, mais ou menos quanto tempo para fazer um carro de boi? Ah, a pessoa que tem bem prática não demora muito não, demora aí uns 4 meses. Agora, se não tiver muito bem a prática... Demora até um ano. Aí demora mais um pouco. Né? E essa trama que é feita aqui, ó, que é para fazer... Ah, a esteira? A esteira? A esteira é feita de taquara. Isso demora... também depende da pessoa que está fazendo. Não, eu faço uma esteira dessa com 2 dias. Ah, tá. Isso fazia aí que eu cortei 2 dedos aí, ó.
Ah, moço, no quê? Cortou na prainha, lá de prainha na madeira, pegou aqui, assim, nesses dois aqui, cortou aqui, arrancou a unha, arrancou o osso, aí fui pro hospital lá em Pouso Alegre, aí eles acabaram de tirar os ossos até aqui, pra poder fazer... Enxerto. Dobrar aqui, pra poder dar os pontos. Ah, não, entendi, entendi. Aí, ó, mas só entendi. Que ficou dando choque aqui. O seu Antônio também perdeu, né? Perdeu a mão, sim. Né? Também foi... O dedo foi um acidente, uma picadeira. Tava trabalhando na picadeira? Trabalhando, o senhor viu, né? Vi, cortou vi. Assim, ficou só esse dedo aqui. É, ficou só esse dedo. E trabalha normal, né, rapaz? Trabalho, normal, mexe, normal. Mexe, é. Vai mexendo. Né? Então nós tivemos aqui agora até uns assuntos mais particulares, que foi esse acidente. Mas que o senhor trabalha... Mas hoje o senhor faria ainda, mesmo faltando... Não, se a gente pegar pra fazer... Faz ainda, né? Faz, porque o cérebro ele nos traz condição pra fazer... Se a gente pegar pra fazer, ainda faz. Faz ainda, né? Apesar de já não estar muito novo mais, mas ainda acaba fazendo, né? Esse negócio de idade aí, não fala não que eu tô ficando velho também, né? E eu sou curioso, que vem a ser essa peça aqui? Essa aí que nós pôr no carro de boi, ali, aí quando nós vamos na cidade, nós parafusa lá dentro do carro, e aí nós põe uma imagem de santo em cima. Ah, é como se fosse um altar. É, nós põe uma enfeita também, põe uma... Entendi, coisa, aí você parafusa aqui, ó. É, parafusa aí ali, tem parafuso ó. Tem os parafusos ali, parafusa, dentro parafusa no fundo do carro pra não balançar, pra não... Balançar. Entendi. Eu tô vendo aquilo ali pendurado, não sabia, falei, vou perguntar. Tá certo. Mais uma vez, pessoal, aqui o seu Sebastião. Nos abrilhantando aqui com essas maravilhosas peças, né? Abrilhantando o meu canal, né? E assim a gente tá conversando, ele vai falando. Eu não tô seguindo aquela sequência que talvez alguém seguiria, porque eu não gosto. É o meu jeito de fazer meus vídeos, é desse jeito. É o que vem vindo, nós vamos gravando. Vamos fazendo amizade com essas pessoas aqui. E vamos tocando nosso carro de boi, pronto? E vamos pra frente. Daniel, tem nome? Você já deu nome pra eles já? Já dei nome já. Depois você fala pra mim qual que é. Vamos lá, dando continuação na gravação. Isso aqui chama sogra. Chama? Sogra. Sogra? Sogra de pôr no chifre dos boi. Não conhecia também não. Esse eu nem imaginava. Aí, o que eu sei que tem de coisa boa é sogra. Tem gente que não gosta, né? É. Mas sogra eu não conhecia, não. Isso aqui foi uma de lá, um no chifre do outro, chifre do outro. Certo. Aí, ó. E aí depois vem a canga. O senhor vai fazer isso agora? Vai fazer. Então vamos lá. E agora? Já vai. Ah, não, agora não precisa não. Eu só vou. Não, não precisa não. Ali, ó. Bom, então o senhor já colocou uma. Agora vai colocar a outra. Aí. Essa aqui é uma. É. Aqui lá é outra. Outro. Pode pôr a canga. Entendi. Agora nós vai pôr a canga. Aí, deixa eu ver. Aí põe no pescoço do boi, aí abrocha. É esse que passa. Ah, tá. Agora entendi. É esse que passa por baixo. É, pra abrochar o pescoço do boi. Entendi. Deixa você vai puxar aí, eu vou pegar lá de cá. Aí, ó. Entendi. Agora se travou ali em cima, já tem um travado aí. É, aí ó. Beleza, já entendi. Agora é o de cá. Mesma coisa de cá. Você vai pro lado de lá. Arruma lá. E vem pro lado de cá. Aí pra você ver. Entendi. Seu Sebastião. Oi. Tem uma inscrita do nosso canal. Que ela ficou um pouco chateada. Porque passaram no nariz do boizinho que tá lá no seu Deca, passaram uma argola. E ela ficou assim meio indignada com aquilo. Explica pra nós por que tem que ser no nariz. Aquilo lá é no nariz porque aquilo lá é boi de sela. Então é pra segurar ele. Tá, mas por que tem que ser no nariz? Não, porque no outro lugar não dá certo. Não vai funcionar. Não vai funcionar. Então não errei não, não errei na resposta não. Porque eu disse assim pra ela. Eu falei, ó... É o melhor lugar para se colocar uma argola para conduzir o boi para um lado e para outro. Baseado no que eu vi na festa. Porque todos que eu vi na festa, todos, é no nariz. Então, minha querida amiga, você que ficou preocupada, você que sentiu pena, você que criticou no bom sentido, então tá aqui o seu Sebastião explicando que é o melhor lugar, como eu já tinha dito na resposta,
para se conduzir o animal para cá e para lá, porque é boi de sela. É boi para selar. Então aqui estão os dois garrotes encangados, né? É. Esse de cá, qual é o nome dele que você deu? É Lembrado. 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 Por quê? Achou assim? Vai lembrar depois. Lembrou isso aí, né? E o de lá? De lá é Retrato. Esse é Retrato. Então aquele é Retrato e esse Lembrado. É, vou ver se eu me lembro do Retrato. Gostei, viu? Ótimo, gostei mesmo. Tá explicado então. Ah, sim, agora aí, no meio, aqui ó, é onde vem a peça. Isso, aquela peça de madeira. Não. Que ela vai pra trás agora, né? É, o carro agora vai pra lá. Vai pra trás, né? Aí o carro tá lá atrás, né? É, o carro tá lá atrás. Dá tempo de fazer isso agora? Dá, legal. Então vamos lá. É aqui, dá. Puxa aqui. É Lembrado. Lembrado. Retrato. Agora nós vamos pôr o carro mesmo. Isso, vamos lá. Retrato. E o animal já vai sendo ensinado. E uma coisa também que eu observei aqui que vocês não fazem, graças ao meu poder não fazem, é bater no animal, né? Não precisa de nada disso, né? É com amor e carinho mesmo que eles aprendem, né? O ser humano é que precisa tomar pancada, né? O ser humano é meio burrão. Mas o animal bem tratado, não. É, aqui é tudo. Agora nós vamos pôr o carro. Vai, essa peça que você vai travar aí, é isso aí. É esse aqui. Aí chaveia. Põe aqui. É uma chaveia. Chaveia, né? É, aqui é uma chave, na verdade, né? Ele passa no meio. Aí, ó. Vem daqui agora. Deixa eu ver, ó. Olha lá, deixa eu ver como é que fica, ó. Deixa eu só achar uma claridade aqui. Isso. Olha lá, ó. Aí, puxa o carro. Bem, dá pra mim a lâmpada aqui, Pedro. Acenda pra mim ela. Só um minutinho, gente. Lembrado. Esse filmado, Lembrado? Pra ser Lembrado, é? Esse é Lembrado. Daqui, daí. Esse que é o Retrato. Lembrado aqui. Aí, pra você ver, ó. Aí, isso aqui, segura pra não sair pra trás. E isso aqui é pra não... Pra hora que vir pra frente, não... Ele não escapar. Pra não escapar. Entendi. Olha lá, entendi. Ela fica no meio. Entendi. Agora eu entendi. Muito bem. Muito bem mesmo. Bom, agora aí, se você puder dar uma volta pra mim aqui, eu agradeço. Vou passar pra cá. Bom, pessoal, agora vocês estão vendo, então, como que ele, já desde o começo que ele fez a canga, até o momento em que ele colocou o carro de boi, nós temos aqui, então, a graça de ver esses dois animais, o Lembrado e o Retrato, puxando esse carro que o seu Sebastião Olímpio fez. Agora aí pode buscar milho, pode buscar porco, pode buscar o que quiser, né? Tá pronto aí. Tchau, pessoal. Vai com Deus. Uma bênção pra vocês aí, viu? Olha lá que 10, hein, gente? Seu Sebastião, o senhor foi comprar o que na cidade, hein? Foi buscar um mantimento lá pra família? Aí, pessoal, brincadeira à parte, ele acabou de nos dar uma tremenda aula de como que a gente ainda consegue ter essa cultura aqui, né? Bom, Daniel, muito obrigado por esse carinho, viu? Muito obrigado por tudo, viu, gente? Muito obrigado, seu Sebastião. Um abraço. O Sebastião vai nos mostrar agora um arado que fazia, eu acho que o quê? Uns 35 anos que eu não tinha o privilégio de ver. O pai da Madalena trabalhava com esse modelo aqui, ó. Preparando terra para plantar amendoim. Algodão também, bem? Não, amendoim, arroz, milho, milho vassoura, milho de pipoca. Trabalhava com esse modelo, né? É, com esse modelo que é puxado pelo animal, né? Pelo cavalo. Cavalo. Esse aqui é pelo cavalo. Esse outro aqui, ó. Mais pesado. Mais pesado. É puxado por boi.
É isso, né, seu? É. Aí no caso aqui são dois, Sebastião, ou um só? Oi? É. Não, aí põe seis, oito. Ah, é? É. Ah, tá. Então aí pode botar. Aí põe por oito, dez. Seu Sebastião, quantos anos tem cada instrumento desse daqui? Ah, esse aqui já tem de 80 a 100 anos já. Cada um. Cada um desse. Então, pelo que eu vejo, teus pais trabalhou muito com isso. Ah, tá maior. Sim. Meus dois avôs, todos os dois era carreiro. Os dois? É, então vem de família, né? É, uma tradição, né? Meu pai também foi carreiro, muitos vem, anos. Vem vindo de E aí vem vindo, né? E a, nós estamos ensinando os netos também, porque senão, a hora que nós fartar, não tem outro. Não tem, né? É. Perde, né? Não pode acabar com essa tradição, né? Tem de continuar, né? Exatamente. É. É. E seguir pra frente. Bom, agora esse aqui foi um extra, né? É. Esse aqui pra mim foi um extra. A gente ter o privilégio de conseguir ver esses tombadores aqui ainda sendo utilizados. Qualquer hora dessa eu vou ter o privilégio de gravar eles sendo utilizados com a tua família, que eu não tive oportunidade. Mas é o seguinte, eu vou deixar uma dica aqui pra vocês. Entra no canal do Kaique Oliveira, gente, nosso parceiro, que ele gravou ontem o pessoal usando esses tombadores lá. Vão lá, entra no canal do Kaique Oliveira, dê like, ajude o menino que tá crescendo também. Mais uma vez, obrigado, seu Sebastião. É, agora ele falou que vai indo para a roça. Então, vai dar uma demonstração como é que funciona. Aqui tem uma corrente, está encangado lá com o animal. Aí, ó. Aí nós vamos lá junto para acompanhar. O Sebastião está conduzindo os animais. Tu vai riscar em que lugar agora? Vai. Tem condição de colocar ele no chão pra... Na grama? Aqui mesmo? Onde vocês querem? Não puxa na grama porque é por causa da raiz? Quer... Tá perto? Pesado, Daniel? Bom, é só pra gente ter uma noção, porque eu tô vendo que essa peça, ela tá... Ah! Aí, pega e se for voltar, aí pega, põe de aqui, ó. Assim é pra ir embora, por exemplo. Pra ir embora pra tá chegando na roça. Ah, você tem, tem dois lados. Aqui, ó. Aqui é pro senhor chegar até a terra, aí, serviu, ó. Entendi. Agora, se o senhor virar ele aqui, ó... Você trava, você... Ele, aqui. Aí ele vai tombar para a direita. É. Se você quiser ir para a esquerda, você solta aí essa trava, aqui, vira ele para cá e trava lá. Entendi. Bom, pessoal, é lógico que tem uma grama, e eles não vão tombar porque tem muita raiz, mas é só para vocês terem uma noção como funciona o tombador. Aqui na beiradinha não dá, Daniel? Pode ser aqui mesmo, na beiradinha, Daniel? O que você acha? Hã? Não chega mais. Melhor, né? Melhor. Nós não estamos na roça aqui agora, só para vocês terem uma noção. Bem na beiradinha, se quiser vir, pode vir, Daniel. Aí, ó. Agora sim. Dá para ter uma noção. Só puxar. E ele vai... Mas deve ter pedra. Já deu para ter uma noção, né? Os animais puxando. Ali. E ali vai tombando, gente. Deu pra ter uma noção? Pelo menos eu acho que deu pra ter uma noção de como funciona. Pode ir. Mas deu pra ter uma noção, seu Sebastião? Deu pra ter uma noção, sim. Tem gente que vai querer até vir aqui pra trabalhar. Aí, tá ótimo. Vamos judiar do retrato do lembrado, não, porque senão depois... Oi. Ah, foi ele. Foi. Olha lá o nosso amigo lá, ó. Olha lá ele lá, ó. Ele tá quietinho ali, caladinho no cantinho ali, mas tá ali ele, ó. Agora que chegou ali. É, né? Agora que chegou ali. Bom demais da conta, que nem diz você aqui na roça. Então tá bom, foi um prazer mais uma vez tomar essas imagens aqui, ó. Obrigado, seu Sebastião, obrigado, Daniel. Meus amigos do canal, aqui estou mais uma vez com o seu Sebastião. Olha só
que beleza de cano que ele tem ali, ó. Toda trabalhadinha, bonitinha, com certeza feita com muito carinho. Ele escreveu lá, Ipuyuna, Minas. Não precisa nem falar que é Minas Gerais, né, gente? Mais uma vez, estamos registrando o que hoje está muito difícil, mas não impossível. A prova está aqui. Muito obrigado, meu amigo. Gente do céu, olha isso daqui. Não dá nem pra vontade de ir embora mais não, ué. Meu pai querido. E um mais belo do que o outro. Só que eu tô vendo um, dois, três, quatro galos, cinco, seis galos. Aqui está meu mactola, e chegando mais galinha. Você faz isso aí todo dia? Esse horário mais ou menos? Tratando das galinhas e dos porcos. Qual o desejo que você tem na vida? Você gostaria de sair da roça e ir para a cidade? Não. Gostaria de se formar um engenheiro, um médico, uma coisa assim? Interessante, interessante que parece que entra no sangue. Parece não, não é que parece. Entra no sangue da gente e não sai, né? Não sai. Eu tô correndo para cá também. Deixa eu aproveitar que você está tratando aqui, ó. A gente está sempre gravando, mas nunca enjoa. Que qualidade de porco que é essa bonita desse jeito? Esse cachorro é carioca, por favor. Carioca esse aqui? É. Ei, come gostoso, hein? Tem uma costelinha assim na... Rapaz do céu, brincadeira, hein? Sabe que até o cheiro me atrai, de tanto que eu gosto. Aí os camaradas da cidade grande, alguns ignorantes, vê isso aqui, ó. E fala assim, não pode dar lavagem pra porco porque faz mal, não sei o quê. Aí, irmão, eu vou dizer, viu? Mas no meu canal eu vou colocar. A galinha querendo catar o resto que tá ali, ó. Oh, coisa boa. Rodou? Rodou lá? Não, eu não pus ainda, né? Eu tô conversando, cara. Ah, entendi. Madalena tá ali se preparando, pegando a arma de fogo dela lá. Pegando a arma de fogo. Acertando pra registrar em foto essas bênçãos de Deus aqui. Olha aqui só. Vou lá por arroba, né? Por arroba. Muito longe, bem. Não tá. Não? Um boi desse, tratado como ele tá tratado, ele acaba ficando que nem um... Não vou dizer um da família, porque é um negócio meio estranho falar isso, mas... O amor que se pega com um animal desse é muito grande, não é? Não, animal de estimação, né? É. Fica que nem um gatinho, você cachorro. Não judiar, né? Ah, mas também nem dá, não? Nem dá. Judiar de um animal desse... Eita, que bonito. Nossa, judiar de um animal desse é um pecado. Qual o nome dele? Goiano. Goiano. Mas é muito chique, né, não? Aí eu tava falando naquela hora a respeito disso, gente, ó. Onde é que tá colocado a argola lá? Porque ali é o melhor lugar para conduzir o animal. Então às vezes a pessoa fica com dó, fala que judia, mas não judia não, é que beleza. Esse você todo ano anda com ele na... Anda, né? Bom, bem. Ai, que coisa mais linda, não? Um animal desse tá o quê? Uns 10 mil? 15, por aí, né? Thank you.
Meu Deus do céu, quando eu vim pra cá, acho que eu vou remoção 50 anos. Vai, Goiano, deita, Goiano. Aqui tá meio pesado. É, tá bem pesadão mesmo. Bota pesadão nisso, ele tá com quantas arrobas, será? 30, né, pra ele. Então? 32. Ó, pessoal, eu vou gravando assim, eu vou ficando até meio passado de tantas coisas boas que a gente vê. Vou mostrar pra vocês um negócio aqui, ó. Não é aqui na casa do seu Sebastião? Veja vocês que coisa mais caprichada, feita com carinho. Olha essa mesa aqui. Essa mesa dá pra quê, seu Sebastião? Uns 8 pra sentar nela? Mais, né? É, dá pra sentar 8 pessoas. De madeira, bem feita, bem travada. Isso deve pesar que eu vou falar, hein? Agora, olha aqui. Olha o capricho. É feito com a roda de carro. Roda de carro. A mesa, uma madeira que dá gosto de ver. Olha. Olha que capricho. Não dá gosto? Isso aqui não é uma festa de família? Olha. Isso tem uma madeira muito boa mesmo aí, ó. Banco. Esse banco mais artesanalzinho aqui, vamos assim. Ó. Isso é um privilégio, porque a pessoa tem esse tipo de... Você tem aí também? Aí uma aí pendurada. Ah, que eu tô vendo aqui que ele mostrou uma gamela. Tem gente que não sabe o que é uma gamela, seu Sebastião. O senhor pode tirar dali pra nós? Tem gente que não sabe o que é uma gamela, é feita de madeira. Nada mais que um bacião. Ela rachou a madeira, não prestava, tinha bichoca, rachou. Ah, entendi. Nem nunca acabei de fazer, só deixei aí só pra... Não, mas não deixa de estar bonito, né? É, aí ó. Não deixa de estar bonita, né? É. As porunguinhas ali, essas porunguinhas você usa pra carregar o quê? Aquela ali? Essas ali tá só de enfeite aí. É, né? Aí eu... É, cabacinha. É. Eu tenho uma... Olha, gente, que boi mais lindo. Coisa linda mesmo. O dono dele aqui, ó. Como que é seu nome mesmo? Como que é seu nome mesmo? Regis. Regis. Tá de parabéns pelo seu boi, viu? Ele não tá querendo ir, não? Não é do meu lado, não. Oh.